Oi, fala, nem tava prestando atenção. Você tá de sacanagem, né? Até eu fazer isso, sair toda hora. Aí você já vai ter instalado o Try Makers. Olha, ganhei um seguidor, não sei nem quem, mas ganhei. Muito obrigado por mais um seguidor. Fala, eu não tava, eu tô prestando atenção, cara. Eu tenho como prestar atenção em 5 coisas ao mesmo tempo. Ah, de novo. Deixa eu traduzir isso aqui. Lacto. Vamos fazer o seguinte, vamos fechar o jogo nós dois. E abrir de novo. O meu jogo não tá querendo entrar. E meu Xbox tá fritando aqui. Que isso? Aí, parece que tá entrando. Deus seja louvado. É, pode ser você. Meu personagem caiu. Quer que eu convido? Tá. Tá, beleza. O áudio do jogo tá bom aí? Hein? Não, aqui na live. O áudio do jogo e a minha voz tá equilibrado? Tá conectando ao server. Vamos ver se vai conectar dessa vez. Tô esperando aqui, tá na tela preta. Parece que deu. Ah, não. Conexão falhou. O lobby. O quê? Eu não tô entendendo o que tá acontecendo, não. Vou iniciar aqui. Se a gente, ao invés de iniciar um jogo online, criar uma sala. A gente iniciar um local e convidar. Vou vir aqui. Vou convidar, calma aí. Nossa, voltou pra essa fase? Não, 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 não. Pelo amor de Deus, não quero voltar daqui não.
Mas meu personagem quer que nem um pedaço de bosta. Aí, cheguei. Não, eu vou cair. Aí. Calma aí, eu vou convidar. É, quando eu inicio um jogo local, não dá pra convidar. Então, ai, ai, nossa, ficou alto do nada. Tá. Tá 84 o quê? Nossa, tem muito jogo. Fala você qual que você tem. Você quer iniciar uma parte do Rainbow Six? Eu nunca fiz live de Rainbow Six. Não, jogar eu já joguei, mas bem poucas vezes. Você quer iniciar? Tem. Porque eu não gosto muito de jogar Rainbow Six. Tudo bem. Eu acho que eu não vou fechar a live. Eu vou só pro Rainbow Six.
Hã? Você já jogou alguma vez? Você já jogou esse jogo alguma vez? Ah, bem melhor. Não vou ter que explicar. Ô, gamer, você ainda tá aí? Ok. Você mandou o filme? Deu certo? Tá. Ô Davi, eu convido, beleza? Acho que eu já sei o que eu vou construir. Vou entrar na área de teste, tá? Eu não tinha ouvido. Não tô pensando no negócio. Tô aqui, vou mandar convite, calma aí. E pera aí, tem coisa nova aqui no Try Makers, calma aí. Não, não tem não, deixa quieto. Parece que não tá dando não, deixa eu ver aqui. Ué, ninguém. Não tem como você ensinar uma pessoa a ter criatividade. Nunca vi isso não. Ué, eu entrei num jogo. Ô gamer! Como é que faz pra iniciar uma sessão sozinho e convidar as pessoas aqui no Try Makers? Putz, eu não tinha feito isso. Tá, valeu. Tá. Beleza. Eu entrei numa sessão aqui com os caras. Droga. Ah, não, só essa daqui que eu entrei só tem um cara. Não, mas pior que não, aqui parece que ele tá parado. Ô gamer, você vai querer entrar? Hein? Convida aí, Davi. Aí, tô entrando. Ah, mas aí adiantou o quê? Se entrou numa sessão pública, não adiantou em nada. Você vai sair? Ah, não. Eu tô entrando.
Essa sessão que você entrou não tem ninguém, né? Tá, beleza. Quatrocentos anos. Vamos, Trymakers, vamos, acelera aí, caramba. Travou? Tô ficando doido. Parece que não, a música tá normal. Davi, você tá na sessão? Tá fazendo alguma coisa? Ah, tá, então. Deixa eu esperar. Eu tô ouvindo a música, mas não tem nada na minha tela. Gamer, é normal ficar na tela preta de carregando aqui para entrar no hã? Então eu não sei o que eu vou fazer. Eu aperto aqui e não acontece nada. Então vou ter que reiniciar o Trymakers. Algo de errado que não está certo. Não está entrando. Não, eu tô falando que não está entrando o Trymakers. É, agora foi. 10 minutos perdidos. Jogador, o gamer, mas lá embaixo só tem área de teste e servidor personalizado.
Aí eu crio uma. Ah, tá, ali embaixo criar. Tá. Entrando? É, ué, você falou conseguir? Aceita aí. Fazer um negócio do zero vai ser muito ruim. Eu vou pegar um aqui que eu já fiz. Fazer um negócio para virar para direita, esquerda. Sabe, no final de semana eu não vou ficar aqui em casa, não. Eu não vou jogar, não. Davi, eu já volto. Cheguei. Tá. Calma aí, já volto.
Davi. Que isso? Não, não. Nós dois não dá pra controlar nós dois, não. Pera aí, para de apertar o A. Aí, eu vou deixar... Oh! Vou deixar ele cair. Não, não é não. Deixa, cai, solta, solta. Aperta nada. Ele vai se ajeitando. Esse aqui eu uso ele no modo, sabe aquele... Ah, Davi, vai merda! Não, depois a gente vê isso aí. Oi? Eu quero! Ah, verdade. Não, mas como é que eu vou fazer? É algum aplicativo? Tem. Tá. Não, perente não. Não, não tem um negócio a pesquisar em cima, pesquisar os aplicativos. Pode ser pelo pesquisa por voz? Ô Davi, se você tombar esse negócio que eu fiz, ele vai sair. Ele vai sair embora. Ele tenta se equilibrar, mas não consegue. Ah, Davi, sério. Ô Davi, coloca uma construção, alguma construção na minha frente. Que não seja igual a essa. Tá, deixa, agora solta ela. Tá mordendo meu bagulho. Tá. Ah.
agora é da vez. Esse barulho, Davi? É a velocidade do som. É só apertar o X e segurar. O gamer. Esse link, ó. Dança. Aham, tá bom. Ok. Tudo bem. Confio em tu. Vai, sei lá, um link com uma... Meu Deus, como é que chama? Hã? Bora o quê? Sabe o que sei, eu tenho, né? Qual que é? E quê? Ah, tá. Pô, não ia cair na pancada aqui. Oh, tô... Não, o gamer. Que gamer, foi mal. É... Oh, tudo que você colocar no mapa, você tira. Vai ficar lagando. Você aperta pra... Meu Deus, isso porque ele falou que joga Trymakers. Não, não é isso não. Você vai, Meu Deus do céu. Esqueci. Você sabe como é que seleciona? É... Pra você escolher alguma peça, sim? Mas não, você... não é pra você clicar na peça. Ah, você tem que aprender isso aí sozinho, não tem como explicar. Você não consegue me alcançar. Nossa senhora. Abrir. Solicitar acesso. Ah, o gamer tá aqui? Hello, gamer. Ah, tá. Quer ver? Deixa o Davi lá pra cima. O Davi, vai lá pra cima e... E pula dele. Ou não mexe mais. Não mexe mais. Não mexe mais nada depois que você soltar. É solicitar acesso. Ele acha que tem como explicar assim. Lá vai de novo.
Mas se você colocar ele de lado, ele vai cair, viu? Ele só vai reto? Ah, tá. Acho que eu sei que você colocou. Mesmo se você pular dele. Oh, você pode deixar eu construir aqui, por favor? Gamer, não é possível reproduzir. Ah, e se eu. Acho que vai dar pra me fazer o download. Ah, aqui, ó. Fazer uma cópia, pode ser isso? Aqui, download. Achei. Deixa eu ver se vai dar. Fala no download, espaço insuficiente no dispositivo. Quanto que é o peso dele? Tá. Eu ia falar a mesma coisa agora. O quê? O Davi? É o quê? Então calma aí. Vou liberar a memória, calma aí. Tá, achei que era da. Eu tô morrendo. Nossa, o que passou aqui? Caraca, eu nem vi. Que isso? Ele tá se ajeitando, ele tá ficando em pé. É. Tá difícil aí? Isso não vai sair. Dá um grau aí. Deixa eu liberar espaço aqui. Tudo o quê? Todos os veículos que foram colocados no mapa? Não. Nossa, você quase me acertou. Ele errou eu, mas acertou o Davi.
explodiu meu carro, na verdade. Ah, você vai falar. O gamer foi no banheiro, ele foi cagado, daqui a pouco ele volta. Oi. Tá. Até segunda então. Tá, beleza. Falou. Toda vez você quer brincar? Vou te meter bala, hein? Não, é mais fácil criar. Eu quero que você crie um. Que esse... Eu vou começar aqui agora. Não, sai de perto de mim, né? Meu Deus do céu. Eu vou sair daqui e já tô voltando. Não, você tem que ver aí. Acho que eu tive uma ideia de construção. Não, faz aí do seu jeito, ué. Pera aí, precisa ter roda? Agora que eu entendi o que você falou. Oi. Como assim? É um... Você não sabe como é que fala um carro?
Nossa, mas que raiva, mano. Que bosta. Deixa eu ver se eu já fiz um. Deixa eu ver algum que eu fiz. Mal feito. É, você tem que colocar as armas. É difícil o quê? Vai ser um jogo de construir. Qual outra coisa você ia fazer além de construir? Ué. Você tem que procurar as armas. É tipo de um explosivo ali embaixo. Então,
tem que procurar o botão. Provavelmente é o A. Aperta o A. Não, pra quê? Fica aí, fica aí. Não, não quero ver não. Depois a gente vê. Depois eu vejo. Depois eu vejo. Isso aí o quê? Sai daí, eu. Ah, velho, nossa, isso irrita demais, velho. Você não pode copiar, caramba! Não, não é não. Você olhou pro meu tanque, viu? Tive uma ideia. Não é copiar. Ah, não, velho. Ou não vai cair na pancada. É, isso vai dar mais trabalho do que eu imaginava. Essas rodas. Agora que eu parava a pensar. Que diabo é isso? O pior que tudo que eu monto, eu depois eu vejo. Ah, vou pegar uma construção, um negócio que eu já fiz. Ao invés de eu criar, eu vou pegar um negócio que eu já fiz. Thank you.
Essa construção aí não foi você que fez. Você bateu em mim. Onde é que eu fui parar? Pera aí, Davi, você tá lagando. Pô, não aguenta 10 minutos de porrada comigo, falou mesmo. Ou você vai explodir meu Xbox, dá pra você parar com isso aí? Apaga essa construção, na moral. Qual é? Que bom. Ô Davi, vem aqui rapidão.
Voar, esse aqui não vai voar. Deixa eu fazer um ajuste. Tá. Você viu a moça lá ontem, de ontem? Lá da Tá bom, pera, desce devagar. Tô bem, tô bem. Pera aí. Claro, né?
não ouvi, fala de novo. Eita. Aperta X e segura. Não, espera aí. Entra aí. Oh, acabei de pensar no negócio. Aí que nossa senhora! Ah, ele atingiu. Ah, ele tem que pensar sobre terra. Vai que é. Calma aí. Aperta X aí, segura. Já vou. Pera, sabe esperar não? Pera aí. Thank you.
Será que você vai tentar, né? Falou, até segunda. Tá atualizando já. Meu pai joga.